frente. Eduardo, eu estive a pesquisar na net e descobri que há países onde se consegue encontrar um rim. Mas não está a pensar em recorrer ao mercado negro, pois não? Não, isto nem sequer é considerado tráfico. São pessoas que negociam de livre vontade. No fundo, estamos a ajudar uma pessoa a ficar com mais dinheiro. Mas é ilegal, mãe. Eu não me parece que estejamos em condições de ter problemas éticos. Tudo bem. Portanto, tem razão, claro. Eu vou precisar da tua ajuda, Eduardo. Claro, mãe. Pela Teresa eu faço qualquer coisa. Eu descobri um fórum onde se podem encontrar dadores. A maioria das pessoas são da América Latina. O que eu preciso que tu faças é que voes até lá. E que garantas que eles não quebram o acordo e que se concretiza o negócio. Depois preciso que encontres uma clínica e um hotel perto da clínica para que a tua irmã possa recuperar 2 ou 3 semanas antes de voltar para casa. Deixa isso comigo. Obrigada, filho. Eu tenho andado tão assoberbada de problemas. E agora isto do cavalo. Ainda bem que temos seguro. Mas assim que me estão culpadas, ter uma roupa que te faça sentir bonita em vez de jantar connosco. Não me apetece ver ninguém. Oh, Andréia, se ficares enfiada no quarto, vais cada vez ficar mais triste. Tens de sair daqui, tens de apanhar ar. Tu estás doente e eu ao pé de ti não tenho motivos nenhuns para me queixar. Mas o que é que tu queres? Eu não me sinto bem. Só me apetece acordar noutra vida com outra cara e outro corpo. Oh, Andréia, para de dramatizar. Já não aguento ver-te nesse estado. Por amor de Deus. Tu tens noção de quantas pessoas é que davam tudo para ter a tua cara e o teu corpo? Não, Teresa. Eu tenho estás assim. Não me chateias. Isto agora é todos os dias. Quer dizer, chega a casa e estás assim. Parece o casado com a mulher a dias. Oh, Eduardo, se vieste aqui para dizer isso, vai-te embora, se faz favor. Eu vou. Bem, eu vou pedir à Dulce para atrasar o jantar e vou ficar à tua espera. Ok? Vá. Até já. É sim. Do hospital, sim, sim. Mas todos os irmãos têm de fazer esse exame, certo? Só o meu marido porque é compatível. Eduardo sabe que pode doar um rim? Claro que sim, não se preocupe. Eu dou-lhe o recado e ele depois liga-lhe. Obrigada, boa tarde. Obrigada. A polícia já tem algum suspeito? Não sei. Eu sei que falaram com os empregados todos da quinta, mas não voltei a falar com o inspetor, não sei de todo. Dulce, está bom, obrigada. Só viste, menina? Eu não tenho muita fome. Para mim pode ser o mesmo ou ainda menos, Dulce. Isto para ti devia ser bom, a dieta do sol, já ouviste falar? Eu li um artigo que há uns tipos, sei pá, uma tribo qualquer, que os tipos acho que só se alimentam da luz do sol. Ficam assim tipo mais plantas. Isso é uma boa dieta para ti, André. Tu a partir de agora devias de comer e beber menos. Então. Antes de uma anestesia geral não se deve beber vinho.
O que é que estás para aí a dizer? O que é isso da anestesia geral? Transplante. Deixaste o telemóvel no quarto e ligaram do hospital a dizer que já podes ir fazer o resto dos exames. Onde é que estavas a pensar em contar à Teresa que és compatível com ela? Ou será que te estavas a preparar para manter isso em segredo? Estás feio a dizer. Quem? Tu não farias uma coisa dessas, pois? Claro que não faria. Eu estava à espera de fazer os exames todos primeiro para te contar. Mentiroso! Mentiroso! Tu és um egoísta, Eduardo! A tua irmã pode estar a morrer que tu só pensas em ti, sempre em ti! É para cá! Vais-me bater outra vez. Ouçam, ok? Eu ia-vos dizer. Isto, eu quis. Eu ia-vos dizer, eu quis saber mais informações sobre o que é. É um rim, não é? Eu sei lá, é um caso de saúde. Eu sei lá, se todos para amanhã eu tenho um filho e preciso realmente desse rim. Ninguém te ia obrigar a fazer o transplante. Teresa, eu sei, eu é, há decisões que precisam de ser pensadas. Eduardo, pega nas tuas coisas e sai desta casa. Ouça, mãe. Sai! Mãe, por favor, tente perceber que aquilo que eu fiz... O que tu fizeste não tem desculpa, Eduardo. Eu ia decidir-me. Ok. Eu quando soube, fiquei em choque. Tive um momento de hesitação, tive medo e eu... Medo? Tu devias ter medo era de perder a tua irmã. É a vida da tua irmã que está em jogo. Mãe, peço-lhe... Vamos até à biblioteca, vamos conversar. Eduardo, eu sei que... eu quero-te fora desta casa. Agora. Se é isso que vocês querem... Pode ir para a cozinha, Dulce, por favor. Não está nada. Estava lá embaixo, vi a sair, não está nada. Por que é que não atendeste o telemóvel? Não ouvi. E mesmo que tivesse ouvido, não ia atender. Não tenho nada para te dizer. Não, mas... Tu ainda não percebeste que não me apetece estar contigo? Não é pronto. Também só passei aqui para te dar um presente. Um presente não chega, Eduardo. Queres ficar comigo? Deixas a tua mulher. Mas estou cansada de ser a segunda escolha. Desta vez não vai ser como tu queres. Não, vai ser como tu queres. Eu vou deixar a minha mulher. Eu hoje já nem vou dormir a casa. Estás a falar a sério? Mendita, eu saí de casa.
Não acreditas? Se quiseres, podemos dormir aqui os dois juntos. Estou num quarto de hotel onde te sentir mais. A decisão é tua. Já sonhei que via o mundo virado do avesso, tudo ao contrário, sem querer acordar. Houve alguém que o pintou com todas as cores, até parecia tão natural. Quero